Olá, amigos. Eu sou o Daniel, do canal Passos e Fotos. Hoje nós vamos fazer um review do canivete Victorinox Rescue 2. Esse canivete é voltado para bombeiros ou para bombeiros civis ou para atividades de resgate. Então vamos lá. O canivete já é vendido acompanhado dessa bela bainha em nylon, extremamente bem construída, tá? Costuras muito bem feitas. Um largo passador de cinto, tá? Muito resistente, né? Aqui a parte de dentro da bainha tem um revestimento que parece ser um couro ou um couro sintético. Também a gente consegue evidenciar aqui no detalhe que tem um número de série. Essa bainha é realmente muito boa, muito bonita. Um belo acompanhamento para o canivete. Bom, agora vamos falar um pouco sobre realmente o canivete propriamente dito. O canivete Rescue 2 vem em duas cores, ou preto ou essa cor amarelo, que ela é luminescente ou fluorescente, tá? As talas. Ele mede, fechado, aproximadamente 12 centímetros e aberto 20 centímetros. Portanto, a lâmina vai ter 8 centímetros. Com relação ao peso, são 167 gramas o canivete e com a bainha ficam 208 gramas. Só a bainha. 41 gramas. A lâmina principal já vem com esse local para colocar o dedo para facilitar abrir com uma única mão. Além disso, ela tem trava, torna bastante seguro. Ela tem a parte da frente serrilhada e a parte mais próxima ao cabo não é serrilhada. O fato dela ser serrilhada dá um poder de corte tremendo. Eu acho que a única desvantagem é que ela vai dificultar futuramente na hora de afiar. Apesar que existem ferramentas que facilitem essa afiação, no dia a dia, se você não tiver essa ferramenta, você vai ter dificuldade de fazer uma afiação. Muito bem, vamos fechar essa lâmina e vamos ver as outras funcionalidades do canivete. Outra função desse canivete é essa ponta quebra-vidros. Com ela, você pode bater com força num vidro laminado e facilitar a quebra. Mais uma função, ainda bem útil para a questão de resgate, é a serra. Esse canivete vem com uma serra bem robusta, só que ela não é uma serra para madeira, como nos outros canivetes comuns. Essa serra, ela é apropriada para serrar vidro laminado. Então, inicialmente, você faria pontos de ruptura do vidro com essa ponta, entraria com essa serra e serraria o vidro, tá? Essa serra não tem trava. Uma outra ferramenta nele. Deixa eu localizar, tá aqui. É também uma outra lâmina. Essa lâmina, ela é serrilhada e é mais apropriada para cortar cinto de segurança. Também ela não é com trava. Outra função é uma chave de fenda grande, bem robusta, tá? Vem a chave de fenda, ela bem grossa, bem robusta e o abridor de garrafa. Nesse caso, a função maior dela não é exatamente para usar em parafusos, não. A ideia aqui é para que você possa usar isso aqui como alavanca para sacar um vidro fora, um vidro de carro fora. Essa ferramenta vem com trava. A outra ferramenta dele é a chave Phillips. Mais um é o escariador, perfurador, escariador. Bem comum. Pinça. E o palito. Acompanha também essa argola e esse cordão. Muito bonitinho.
Vamos guardar. Muito bem. O que é que eu gosto nesse canivete? Primeiro, é um canivete extremamente bem construído, uma robustez tremenda, é bem bonito, passa bastante segurança para a gente, quando você está usando, você não acha que ele vai escapar da mão, você realmente sabe que tem a segurança que está com uma ferramenta boa, que não vai te deixar na mão, tá? O tamanho dele, o tamanho e peso dele, eu acho fantástico, porque, olha só, não é um canivete pequenininho que some dentro da mão da gente. Com a lâmina aberta, você vai ter uma boa pegada, sem estar com risco de você se machucar. A sua mão vai pegar realmente o cabo praticamente todo, ó. Então, eu acho que esse canivete dá uma robustez, dá uma segurança para trabalhos um pouco mais pesados do que aqueles canivetezinhos pequenos tradicionais da Victorinox. Desse mesmo tamanho de canivete, a Victorinox faz outros canivetes. Existe o Hunter XT, existe o Soldier, que são canivetes desse mesmo tamanho. Acho até que se você tem a intenção de comprar um canivete desse tipo, você deve considerar ver qual vale mais a pena, se o Rescue Tool, se o Hunter XT ou se o Soldier, porque eles têm o mesmo tamanho, mas eles têm pequenas diferenças. Uma das diferenças é que eles, ao invés de vir, acho que o Hunter, ao invés de vir com essa lâmina para cortar vidros, ele vem com uma serra para madeira, que dependendo da sua atividade pode ser muito mais útil. Se não me engano, esses dois canivetes que eu estou citando não vêm já acompanhados com a bainha, mas eles são mais baratos e na verdade existe a bainha para eles, esse mesmo tipo. Que pode ser vendido, que é vendido separadamente. Então você vai conseguir ter um kitzinho muito legal do mesmo jeito. Com relação à cor do canivete, algumas pessoas não gostam, acham que é chamativo e tudo mais. Particularmente, eu acho bem interessante, porque na verdade, eu não sou militar e eu não vou fazer uso tático. Então, para mim não interessa que ele seja camuflado ou preto, para mim não interessa que a lâmina seja fosca. Na verdade, se eu tiver em campo e por acaso eu perder esse canivete, eu vou ter muito mais facilidade de encontrar, até mesmo na minha mochila, ou ali no chão, próximo onde eu estiver num acampamento, numa trilha. Então, eu prefiro um conjunto desse a um conjunto camuflado, já que eu não preciso me camuflar, eu não sou soldado, né? Para o pessoal que curte mais essa pegada tática, existem esses outros canivetes. Existe ele preto, é bem bonito. E existem esses outros modelos, como eu falei, o Soldier e o Hunter XT. Pessoal, ao adquirir um canivete desses, você deve tomar bastante cuidado porque há falsificação no mercado, tá? Existem alguns vídeos no YouTube mostrando as principais diferenças do falso para esse verdadeiro, né? A diferença está nessa abertura. A qualidade dos encaixes, ele tem um jogo, né? Essas marcações, os logos são um pouquinho diferentes. Colocando lado a lado, fica bem fácil de perceber que é qualidade superior do original. Realmente é bom procurar comprar de lojas com boa reputação. Pessoal, o que eu tinha para dizer sobre esse canivete era isso. Muito bem, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu joinha, mas deixe também seu comentário lá embaixo. Eu vou gostar muito de saber. Pessoal, um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!